Licença! Aí! Tudo bem? Chegou o grande dia, hein? Chegou, hein? Tá ansioso? Tô. E a camisa? Trouxe a camisa? Ah, a camisa. Essa aqui é a camisa do show que eu vou gravar. Ah, você vai usar essa mesmo? Sim. E você falou que tinha arrumado um tênis massa? Cadê o tênis? É, esse é o tênis. Ah, esse aí? Aí, ó. Pô, 10 minutos pra começar, se você quiser ir arrumando o cabelo. O cabelo é esse aqui, já arrumei com a maquiadora. Ah, esse aí mesmo? É. Ah, então, merda. Não tá tão merda assim, não. Não exagera, Osvaldo. Não, merda, merda. Eu tô te desejando boa sorte. Tá, vou embora, Osvaldo. Bora pra onde? Vou embora fazer meu show, Osvaldo. Boa noite! Muito obrigado a vocês pela presença. Antes de mais nada, queria pedir uma imensa salva de palmas para vocês que viram aqui hoje. Aliás, viram ou vieram? Sempre confundo. Vieram. Português é muito difícil, cara. Me dá um desconto. Eu lembro, eu tava na França, eu sabia que eu ia me mudar pro Brasil. Eu falei, vou aprender português. Peguei os verbos de você. Ir. Eu vou, você vai, ele vai, ela vai, nós vamos, vocês vão, eles vão, elas vão. Olha o grau de complexidade desse verbo. Demorei 3 semanas para aprender, ensaiando, frente ao espelho, dia e noite. Eu vou, você vai, ele vai, nós vamos, vocês vão, eles vão. Consegui decorar, cheguei no Brasil, primeiro dia, meu vizinho falou pra mim assim, e aí, nós vai comer aonde, fi? Pra quem não me conhece, me chamo Paul, sou da França, só que como eu sou loiro, as pessoas aqui no Brasil me chamam de, oh, alemão, vem cá. Eu falo pras pessoas, cara, não sou alemão, sou francês e tudo mais. E as pessoas, ah, foi mal, desculpa. Mas vem cá, alemão da França. E eu sou da cidade de Paris, particularmente, que é uma cidade peculiar, porque nós temos fama de ser pessoas arrogantes e um pouco rudes. E eu, assim, eu acho que tem que ter sinceridade, sabe? Não é porque eu sou de lá, eu analisei, eu acho que, pra mim, tem 2 tipos de parisienses, sabe? Evita os 2. Muito bem, vou contar da minha história, gente. Eu me casei em 2012 com uma brasileira que morou na França, ela foi para estudar. Me casei com ela, 1 ano depois eu vim para conhecer o Brasil, de férias. Passei 1 mês, gostei, amei, na verdade, e falei, vamos voltar para viver. Então a gente voltou em 2015 para viver. E aí, quando a gente voltou, para mim não era turismo, era uma vida nova para mim, então uma sensação diferente. Eu lembro, eu saí de Guarulhos, com uma emoção assim, eu olhei pro céu, tive uma vontade de gritar. Puta que pariu, que calor dos infernos, cara. Minha esposa até falou pra mim, aqui você vai ter que usar desodorante, tá, Paul? Achei essa risada muito filho da puta, tá? Respondi para minha esposa, eu não gosto de desodorante. Desodorante pode prejudicar a saúde por conta do alumínio. Você sabe muito bem disso. Ela falou, comprei esse alumínio, pô. Falei, mas tem cheiro, não tem cheiro nessas substâncias? Ela falou assim, não, comprei sem alumínio e sem cheiro, pô. Falei, oh, não gostei da cor. Mas eu me rendi, porque 3 dias depois eu estava em Manaus. Manaus é uma cidade que eu não conhecia, que eu não sabia, que na verdade ela fica a 3 minutos de carro do Sol, né? E eu fui com um amigo francês, chama Pierre. Pierre, ele pensa igual eu, que é uma linha de raciocínio que vários franceses têm, não todos, mas vários, que desodorante contém alumínio. Então,
pode prejudicar a saúde. Saímos do hotel, meio-dia. Deu 10 minutos, falei, Pierre. Vamos voltar pro hotel, bora se prejudicar. Vem. Se precisar, Pierre, nós embrulha o sovaco de alumínio. Foda-se. E eu percebi logo de cara o grande erro que eu cometi no Brasil. Porque eu aprendi português na França, só que lendo livros de literatura. Não é uma coisa de se fazer. Porque quando eu cheguei, eu percebi que eu falava um português de altíssimo nível. Só que do século XVI, cara. Eu chegava nos lugares assim, que supimpa essa festa de arromba, gente. E percebi, na verdade, o português do Brasil, que tem o português oficial, eu acho que vocês aprendem na escola. Mas tem o português real, do dia a dia. Não tem nada a ver os dois. Exemplo, brasileiro, quando vocês falam assim, entendi. Eu sei, quando um brasileiro fala isso pra mim, ele não entendeu nem fudendo, cara. Quando eu não entendi, tem uma que eu prefiro, que eu gosto de usar porque eu acho muito honesto, que é o pode crer. Porque eu não entendi, não vou crer, mas você pode crer, cara, não tem... Não tem erro, não. Agora, o favorito de todos, mas esse aqui realmente ele tá no meu coração para 50 anos, é o complicado, né, véi. Três palavrinhas. Nessa gramática certinho, tem que ter o né e tem que ter o véi. Porque ele tem o sentido seguinte, você tá falando merda, mas tô concordando porque preciso ir embora. Quando eu entendi, na verdade, o sentido e o uso, a praticidade, comecei a usar em qualquer lugar. Eu lembro que a primeira vez eu estava numa padaria, e a história é real ainda, não estou inventando. Tinha eu e um outro cara, só nós dois nessa padaria. E o cara me olhando, eu estava comendo um pão de queijo. Não que faça diferença na história, mas eu lembro. E esse... Aviso por honestidade. E o cara me olhando assim, eu já fui olhado, mas 7 minutos e 52 assim... Achei muito. Comecei a olhar pro cara. E de repente ele falou a frase seguinte. A primeira vez que eu vi uma extraterrestre, eu tava na Amazônia. Aí eu lembrei, aí eu meti. Complicado, né, véi? Palmas pra vocês que inventaram a expressão. Outra coisa que brasileiro fala muito e respeito, mas eu acho engraçado, é a palavra literalmente. Você vai ver isso em tudo. Descrição, de post, comentário, até na vida assim. Eu entendo, mas na verdade tem um ponto que eu acho estranho. É que vocês usam isso em qualquer contexto, menos quando é literal. Eu lembro semana passada, eu estava almoçando com um amigo. No meio do almoço, o cara solta assim, nossa, eu comi demais, pô, eu tô... literalmente explodindo. E eu... Uma vez também numa conta minha nas redes sociais, uma pessoa comentou assim, fui no seu show, literalmente morri de rir. Falei, será? Mas eu quis saber, porque vai que seja verdade. Pra mim, no meu currículo, é um excelente elemento isso. Matar alguém de rir, não tem coisa melhor pra mim. Enfim, e daí uma coisa também que você tem que se acostumar, que vocês são muito educados. Então, nem tudo que vocês falam é pra valer, sabe? Nem tudo é literal. Exemplo, meu vizinho falava direto pra mim no início, quando eu morava em Maringá, aparece lá em casa, pô. Eu apareci. Às 7 da manhã. Eu lembro da reação da esposa. Cláudio, vem cá, vem cá. Que isso? Tem testemunho de Jeová francês agora? Outra palavra que eu também gosto e que tem um sentido que é... que não pode ser traduzido, é o beleza. Imagina um inglês falando beauty. Francês também não faz muito sentido. Eu não sabia o que era esse beleza. Meu vizinho falava também. Beleza, vizinho? Beleza, pô? Depois de uns dias, comecei a me questionar. Será que ele tá me elogiando, sabe?
Eu retribuí. Não, obrigado, você tá bonito, tá gostoso, cara. Mas assim, eu falo de língua, mas obviamente o choque cultural, que é essa experiência que você tem quando você se muda de país, ele não é só de língua, ele é de experiências também. Um exemplo disso é a questão do banheiro. É um detalhe, tudo bem que é um detalhe. Mas é o tipo de coisa que você não sabe, você tem que se acostumar. E você estranha no início. Porque vocês brasileiros, vocês jogam o papel higiênico num lixinho. Diferente do francês e do europeu em geral, que joga na privada. Eu não sabia disso. A gente estava jantando com a minha esposa e minha cunhada. Minha cunhada foi ao banheiro. Eu fui em seguida. Eu vi o que ela fez. Voltei para a mesa e falei, Luciane, deixa eu falar com sua irmã. Falei com a irmã, me desculpa te falar, espero estar enganado, mas me parece que você acabou de jogar papel com cocô no meu lixo. Dessa coisa também de banheiro, é engraçado que brasileiro, como vocês são um povo higiênico, até para as opções de se limpar, tem várias, tem muitas. Eu acho que vocês nunca repararam nisso, porque é o tipo de coisa que para vocês deve ser comum. Mas veja, na França você vai se limpar. Você vai usar papel. Só tem papel. No Brasil você tem papel, tem gente que usa a ducha, ducha higiênica, lenço umedecido, bidê, sabugo de milho. E ainda tem aquela escova que vocês deixam do lado, no chão, né? Essa aqui já eu não curto muito. Aí é caso por caso. Aí não tem... Eu adoro uma outra coisa que é do supermercado, o número de perguntas que as pessoas do caixa fazem. Você tá na França, você vai comprar um Guaraná. Chega no caixa, a pessoa vai falar uma coisa, que é o preço do item. Exemplo, 1 euro, s'il vous plaît, 1 euro, por favor. Já está no Brasil, você chega no caixa, a pessoa vai fazer um número de perguntas. Eu tive que escrever. A pessoa, no mínimo, vai falar assim, mais alguma coisa? Tem cartão fidelidade? Vai fazer? Vai pagar em dinheiro? Débito ou crédito? Recarga de celular? Quer sacola? CPF na nota? Quer notinha? Tem estacionamento? É bom, porque você vai comprar um Guaraná, já aproveita e faz entrevista de emprego. É bom. Só que a galera também raramente tem troco. E gera diálogos engraçados. Eu lembro uma vez a moça falou pra mim, putz, não vou ter troco, moço. E eu? Então, infelizmente, eu também não, moça. Eu esperei ela se mexer. E eu acho que ela esperou eu fazer alguma coisa. E ela repetiu, como é que a gente faz então, moço? Falei, essa é a pergunta que eu ia te fazer. Sabe quem nunca tem também o troco? É o flanelinha. Flanelinha, primeiro que eu não sabia o que é flanelinha. Não tem na França? Não tem. Então eu estava com o meu carro lá em Maringá, eu estacionei meu carro. Chegou um rapaz que falou assim, 5 reais para olhar seu carro, chefe. Falei para minha esposa, foi uma frase para mim e muitas perguntas. Primeiro, por que chefe? Só porque eu sou francês, ele acha que eu sou chefe de cozinha? E segundo, 5 reais, eu sei que brasileiro é generoso, mas meu carro tá na rua, quer olhar? Olhe, não precisa me pagar. Minha esposa me explicou, ela falou, não, pô, é um flanelinha, alguém que, por alguns trocados, ele quer vigiar seu carro. Falei, então, peraí. Deixa eu ver se eu entendi. Quer dizer, contra 5 cão, se um bandido armado, pesadão, vier pra roubar meu carro, esse fofinho vai defender meu carro com uma flanela na mão. Aí que eu me toquei, nem flanela, o filho da puta tinha, cara. Falei pra ele, isso não é literalmente um flanelinho. Ele não achou engraçado, pelo jeito vocês também não, vou prosseguir.
E obviamente tem a comida também. Eu não posso falar sobre choque cultural sem falar sobre comida. Até porque eu falo disso o tempo todo nas redes sociais. Eu meio que devo minha carreira ao croissant recheado. É um agradecimento muito curioso, mas realmente porque, bom, eu cheguei no Brasil, eu tinha que achar um nicho, né, para minha carreira. Daí eu falei, nicho de francês no Brasil vai ser o quê? Ou eu vou falar português com um sotaque horrível, né? Aí Jacquin já pegou o nicho. Ou eu falo da comida brasileira, o que eu acabei fazendo. Na verdade, quer saber? Eu adoro a comida brasileira. Até porque com esse show eu já viajei muito no Brasil, então conheci comidas de vários lugares diferentes. Eu sei que é muito variada a comida brasileira, além de ser, em geral, muito saudável. Mas eu não deixo de dizer que é engraçado essas misturas que vocês fazem. Porque o francês, assim, só para contextualizar, nós não misturamos a comida. Nunca, nem no mesmo prato, inclusive, é tudo separado. Entrada, prato principal, queijo, sobremesa, às vezes tem dois pratos principais, depois, às vezes, vem a salada, depois vem o café, depois o digestivo, que é uma desculpa, geralmente, que não ajuda ninguém a digerir nada, mas... Enfim, no Brasil, não. E um dos tipos de restaurante que tem no Brasil é o self-service. Simples, porém genial. E não existe na França. E eu não estou exagerando, ou muito pouco. Então eu não conhecia. Minha esposa falou, você vai conhecer. Sentei e vi o jeito que acontece. Eu vi um cara levantar, ele pegou um prato e começou. Ele botou no prato, para início de conversa, lasanha, coxinha. Já fiquei puto. Ele deu a volta, colocou ainda tutu e, por incrível que pareça, sushi, cara. Normal, assim. A primeira semana que eu estava no Brasil, comi um pastel de carne seca com quatro queijos e calabresa. Falei, isso é muito prático. Um pastel já vem três refeições aqui. Agora, quem fica chateado com essas brincadeiras minhas é o Osvaldo. Ele sempre fala assim, cara, mas por que você fica enchendo o saco? Eu, por exemplo, pô, gosto de croissant e de frango catupiry. Por que não posso misturar? Aí eu falo, Osvaldo, pelo mesmo motivo que eu gosto, sei lá, de pizza e sorvete. Nem por isso vou fazer uma pizza de sorvete. Ele falou, o quê? Pizza de sorvete é muito bom, velho. Aquele dia eu entendi a regra da culinária brasileira. Não há regras, juro pra vocês. Juro pra vocês. Pega qualquer alimento, junta com um segundo, adiciona um terceiro, na ordem que você quiser, inclusive. Vai dar uma comida que existe no Brasil. Exemplo, pizza de estrogonofe. Existe? Existe. Estrogonofe de hambúrguer. Dê um Google, sei que existe. Hambúrguer de pizza existe também. Ou seja, é um loop, cara. E eu fui desafiar o Osvaldo. Falei, então quer dizer que não tem limite, senhor Osvaldo? Ele falou, acho que não tem limite, não. Falei, então quero saber o seguinte, vou te desafiar. Quero saber se existe no Brasil pizza de estrogonofe, de hambúrguer. Os três juntos, assim, no mesmo prato. Ele ficou pensativo, ele falou, não, acho que não tem, não, Paul. Falei, ah, então tem limite. Ele pensou mais um pouco e falou assim, mas dá pra fazer, pô. Muito bom. Parabéns a vocês pela criatividade da comida. Alguns de vocês já moram fora também? Aqui, você ia falar alguma coisa? Então, a palavra tá toda sua agora. Você mora onde? Eu atualmente moro na França. Você o quê? Eu moro na França. Você mora? Eu moro lá na França. Você mora agora? Quer dizer, você está morando na França e você está aqui no show? Você está de férias? Estou. Ah, você está na França? O que você está achando de lá? Você está gostando? Complicado, né, véi? Obviamente eu falo sobre choque cultural, mas não é o único tema que eu quero falar. Quero falar da minha própria história também nesse show, que eu acho que as pessoas têm essa curiosidade. Pô, você vem de Paris, que tem essa fama de glamour, querendo ou não,
E aí você fez a escolha de vir para o Brasil, ainda mais numa cidade que fica no interior do Brasil, Maringá, antes de me mudar para São Paulo. Por que isso? Sabe, as pessoas têm essa dúvida. E eu respondo sem nenhum problema, eu era pobre em Paris. Não, para rir, vocês esperam a piada, véi. Mas eu entendo a risada, eu dei um desconto porque ninguém entende realmente por que eu vim e o que seria pobre em Paris. São duas palavras que não cabem na mesma frase. Oswaldo sempre fala, pobre em Paris seria o quê, pô? Não tinha reboco nas paredes do seu castelo, cara? Eu falo pro Oswaldo, cara, primeiro que, desculpa falar, mas castelo não tem nada a ver. Castelos são antigas fortalezas de guerra na França. Ninguém nunca morou em castelo. Nós, franceses, a gente mora em palácios. Enfim. Mas tem sim pobreza na França, tem pobreza em Paris, tem até outros problemas sociais, como qualquer um, desemprego, até assalto, se você for ver. Minha rua, por exemplo, não era muito segura. Às vezes, à noite, eu voltava com a minha esposa, ninguém na rua, rua totalmente escura. Aí, de repente, você vê dois caras chegando de capacete num Peugeot, já sabe. E foi a fase da minha vida que eu me busquei, sabe? Eu me busquei profissionalmente. Tudo que eu vou falar é verdadeiro. Eu fui corretor de imóveis, locutor de rádio, assistente administrativo, garçom, tentei produzir show, colhi uvas num vinhedo, fui massagista. Eu era o que a gente chama em francês de touche-à-tout, que é uma palavra que seria traduzida como toque em tudo. É uma palavra real que existe. Em português, vocês falam... Não, é Alexandre Frota. Lembrei. E nessa fase, conheci minha esposa. Minha esposa é brasileira, ela morava na França, porque ela foi lá para estudar, na verdade, ela fez um doutorado em linguística, até hoje eu não sei o que é, mas... Imagino que ela seja uma pessoa inteligente. E ela foi a primeira pessoa que eu conheci de brasileira, assim. Eu conheci, obviamente, os ídolos brasileiros, o Senna, os jogadores também, eu sempre gostei muito de futebol também. Mas, assim... Pessoalmente, eu nunca tinha conhecido brasileiro, tirando os turistas, porque, obviamente, em Paris tem muitos turistas e vários deles são brasileiros. E você vê, dependendo da nacionalidade, a reação na frente da Torre Eiffel é diferente. Exemplo, o norte-americano, ele tem sempre essa coisa um pouco exagerada dele, sabe? Oh my God, the Eiffel Tower, that's amazing, that's great, let's take a picture. O italiano também... Ele é um pouco exagerado, mas é um estilo mais latino. Madonna mia, que coisa più bella, que coisa incrível, la Torre Eiffel. E tem o brasileiro. Eita, caralho. Eu estava numa fase, inclusive, complicada com mulheres. Quando eu conheci minha esposa, era uma fase que eu tinha saído de relacionamento um pouco amargos. E eu estava nessa fase que eu acho que todo mundo passa. Você fala assim, não, ninguém presta, nunca mais vou namorar e tudo mais. Eu até lembro que eu assisti aquele filme Titanic. E tem uma cena que eles estão na frente do barco. E tem a... Acho que todo mundo conhece essa cena. Tem a Rose assim. O Jack está segurando ela assim atrás. A música da Celine Dion. Na, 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 e eu assistindo no sofá assim. Empurra ela, vai. Eu lembro que eu cheguei a perguntar pro celular. Siri, vamos lá. Por que sou tão ruim com mulheres? Ela respondeu. Eu sou Alexa. Era muito ruim. E conheci minha esposa nesse contexto. Minha esposa morou em Paris para estudar e ela foi a primeira pessoa que me fez perceber
o quanto a língua francesa é bonita. Eu não sabia disso. Você que morou na França tem essa percepção? Que morou não, que mora na França, tem essa percepção que o francês é uma língua linda? É porque... Não estraga a minha linha narrativa, por favor. Como ele bem disse, nós não sabemos que nossa língua é bonita. Mas você é brasileiro, você tem um desconto, você é um brasileiro que vai para lá. Mas o francês não sabe disso, isso é verdade. O francês, se ele não sair da França, ele não vai perceber que a língua francesa é considerada linda. Inclusive, ainda bem, porque imagina se nós, francês, ficássemos excitados ouvindo a língua francesa. Isso é muito estranho. Ça va, tu vas bien? Gostoso. Não é assim. E eu mesmo, por meu lado, eu fiquei muito atraído por algumas qualidades que minha esposa tem, que geralmente brasileiros e brasileiras têm. Estou generalizando, mas geralmente são pessoas muito intensas, que vivem 100% com a sua alma. Isso para o gringo é muito atraente, porque nos fascina, só que gera muito choque cultural. Porque a gente não é bem assim. Então minha esposa mandava uns textões assim, sabe, nas redes sociais para mim, ou sei lá, no SMS, e eu respondia às vezes, oui, três letras, que é o sim. E ela, eu te mando um textão, Paul, você fica respondendo com três letras. Aí eu mandava, oui, seis letras. Eu sei que no Brasil tem isso com o K de vocês também, né? Que obedeça a uma série de regras muito, muito específica. Eu sei porque, primeiro que ninguém dá risada com o K em outro país que o Brasil. Então, no início, o gringo ele vem, ele vai ler do seu jeito. Mas eu me acostumei, respeitei. Falei, é o jeito de dar risada, vou usar esse mesmo jeito. Só que por comodismo, não vou mentir, comecei a usar 2, 3, no máximo 4 Ks. E meus amigos falavam, você tá louco, cara? Isso é muito frio, é arrogante, você não vai ter amigo nenhum desse jeito. Comecei a assustar, cara. Comecei a colocar assim 60, 70, 80 casos. E os amigos, não, aí você tá parecendo idiota, cara. Aí, eu entendi a regra, tem que colocar no mínimo 6, no máximo 8 casos. Se você colocar menos ou mais, o Instituto Nacional de Regular... Eu não sei. Alguma organização vem, te pega, é chato pra você, cara. E na questão de diferença cultural de casal, especificamente, tem também a questão dos ciúmes. Porque como o brasileiro é mais intenso, ele costuma ser um pouco mais ciumento também. Não sei se namorar uma francesa, moço. Como que é? Você saiu ou saiu? Saiu com várias. E tinha uma questão de ciúmes, que já tinha percebido de... Não. Nenhuma. Vou parar de falar contigo, velho, porque... Próxima vez que a gente gravar um especial, me lembra de pagar figurantes na plateia. Vai dar muito mais certo. Mas eu percebo que o brasileiro, ele costuma, por conta desses filmes, digamos que no Brasil, alguns comportamentos não são tão legais. Exemplo, você está na França, tá? Para começar, com sua esposa na rua. Vamos supor, passa uma outra mulher e você olha um pouquinho assim, sabe? Não estou dizendo que é muito elegante, mas pode. Obviamente, sua mulher não vai olhar para você e falar assim, uau, que lorde. Não. Mas pode. Já você está no Brasil, você está na rua com sua mulher, passa uma outra pessoa, uma outra mulher, né, no caso, e você olha... O que você falou? No caso, meu marido vai ficar cego. Cego? A realidade está muito pior que a ficção, cara. E eu só ia falar assim, pode, mas é bom ter um bom convênio médico, mas... Isso é só a primeira regra, a segunda é não seja casado com ela. Mas agora, no término também,
por conta disso, dessa questão de proteger o outro emocionalmente, que inclusive é uma coisa positiva, se for pensar. É difícil saber a realidade do término, quando a outra pessoa termina contigo. Porque dificilmente ela vai falar a verdade. Dificilmente ela vai falar, ah, sei lá, tu terminou porque odeio sua mãe, aquela vaca. Não. No Brasil, não. É, com jeitinho. Exemplo, vocês têm essas frases, o problema não é contigo, é comigo. E tem essa que eu amo, que é essa aqui, todo mundo conhece. Você foi a pessoa perfeita. Não, errado! Muito bom. Agora, a diferença cultural não é só nesses tópicos, ela também é no quesito. E aí eu falo sem baixaria, porque eu sei que não é o tom do show, meu show não é um show descrachado assim. Não. É um show sutil, é uma risada. Sabe? E enfim, tem a questão também da intimidade, da cama, né? Aí eu acho que tem uma criança aqui, né? Sua filha? É? Mas tá de boa falar umas coisas um pouco mais debaixo da cintura? É? Como que é? Tá bom, então. Reveja a sua linha de criação, inclusive. Bom, na verdade, por exemplo, minha esposa não gosta do que ela chama de... Que eu chamo de organização, que ela chama de sistematismo. Eu estava com ela um dia, falei assim... Bom, eu estou fazendo a agenda do mês, se você quiser transar, consigo dia 7, pode ser? E ela, você tá louco, pô, você fica agendando o sexo, pô, o sexo é uma coisa natural, pô, o sexo tem que acontecer, pô. Falei, ah, tudo bem, desculpa, então só vamos fazer acontecer dia 7, pode ser? Outra vez a gente tava no sofá e, novamente, passou safadeza na minha cabeça. Falei o que qualquer um teria falado, né? Você quer fazer amor? Minha esposa falou, seja mais safado, pô. Falei, é? Você quer fazer sexo casual? Ela falou, quero te ver sem vergonha, pô. Falei, sem vergonha. Ela falou, sem vergonha, agora. Falei, beleza, você quer ver, você vai ver. Sabe o que eu fiz? Tirei as meias, foda-se. Outra vez, só para terminar com esse assunto, a gente estava na cama, estava sendo muito bom. O movimento é só ilustrativo, tá? E minha esposa fala assim, vai, Paul. Vai onde? Aqui, Paul. Então não é vai, é fica, dona Luciana. Não vai começar a errar o português assim, não. E ela, tá, só vai, vem. Vai ou vem? Achei extremamente chato isso. Enfim. Ninguém mesmo... Na verdade, quando eu fiz a pergunta, eu não vi... Não estava acesa a luz da plateia sobre esse namoro com outros gringos. Alguém? Você levanta a mão? Você namorou uma pessoa de fora? Eu namoro. Ah, é? De onde? Escócia. Escócia? Ele está na Escócia hoje? Tá. É? Dá certo o relacionamento à distância, sim? Tá, ele sabe que eu estou aqui, ele está aprendendo português para vir no seu show. Ele está aprendendo português só para vir no meu show? Ele entende as piadinhas? Primeiro que não são piadinhas, são piadas. De alto nível, sutileza. Muito legal. Mas eu acho que dá certo, sim, relacionamento à distância, sabia? As pessoas têm muito preconceito. Mas eu acho que é uma questão de confiança. Desde que tenha confiança entre os quatro, pra mim tá tudo bem. Mas o que é a dificuldade para vocês? Alguma coisa que você percebeu que é específica do relacionamento bicultural? O idioma dele é bem diferente. Mas é inglês, você está falando? É
Escocês? Mas Egito, a língua é escocesa? Ele, mas ele fala inglês, né? Mas você está falando de um sotaque ou de uma língua própria? É uma língua própria. Vocês sabiam disso? Levanta a mão quem sabia. Amiga, eu acho que ele mentiu para você, porque... Mas é legal, você trabalha no Brasil hoje em dia. E ele trabalha lá, ele faz o quê, o seu namorado? Engenheiro. Ah, aqui no Brasil dá para ser Uber. Enfim, bom, na terceira parte do meu show, eu quero falar sobre algumas visões que eu tenho sobre o Brasil, que eu sei que às vezes nem o brasileiro tem. Eu não quero entrar nesses papos fáceis de falar brasileiro é um mar de rosas, que às vezes alguns gringos forçam um pouco esse discurso, porque eu acho que não é verdadeiro. Mas de outro lado, assim, sinceramente, tem pontos que no Brasil são muito melhores que na França, e eu posso falar sem hipocrisia. E eu fiz uma lista disso, sabe? Então, o primeiro ponto que eu vejo é a questão da relação à modernidade. Que eu acho que é um ponto que o brasileiro, ele é muito... É um ponto muito positivo da cultura brasileira. Porque na França, assim como, sei lá, na Itália, na Espanha, em Portugal, são países que, às vezes, são muito retrógrados ainda. Por exemplo, na França ainda se usa muita carta, sabe? Manuscrita ainda para correios, para... administração, bancos, qualquer coisa. Você manda pombos, os caras recebem ainda. E no Brasil não, tem esse negócio de aplicativos, coisas novas, vocês abraçam, tecnologias novas, reconhecimento facial, digitais, sei lá, tem muita coisa que são modernas, que eu gosto muito. Meu pai, por exemplo, meu pai que é francês, mora na França, eu amo ele, não é o papo aqui, né, não estou falando negativamente. Mas eu já falei, pai, para de mandar memes por e-mail, pelo amor de Deus, cara. Ele escreve, segue em anexo. No minuto 7, você dará altas gargalhadas com esses russos caindo na água gelada. Pelo amor de Deus. Mas ele é muito formal. Aí não tem muito também para onde correr. Eu vi uma vez meu pai numa briga de trânsito. Foi engraçado. Ele avisou o outro cara que ele ia xingar. Ele falou, com licença, você passou dos limites. Vou desrespeitá-lo. Segundo ponto é a questão de fazer amizades. O brasileiro faz amizades de maneira muito mais rápida. Uma vez eu ouvi uma frase que eu achei muito verdadeira. O europeu, ele demora muito para se abrir, mas também ele nunca se fecha. Já o brasileiro, às vezes ele se fecha, mas para se abrir é muito rápido. Que se você for pensar, é melhor. Porque para uma pessoa que vem de fora, você precisa ser abraçado nos grupos. E o brasileiro te abraça, é fácil fazer amizade. Muda completamente a experiência. Eu até agradeço o Brasil por isso. Só que eu sei que vocês se frustram. Porque o brasileiro que vai para a França, ele acha que é assim. E as pessoas até me perguntam. Lá na França tem esse conceito do amigo secreto e tal. Eu falo, cara, na França mal tem o conceito do amigo. Nada pessoal. E o próprio Oswaldo, ele falou uma vez, cara, conheço muitos franceses, assim, nunca virei amigo de franceses, sabia? Eu falei, Oswaldo, relaxa, eu sou francês também, nunca virei amigo de francês. É assim que funciona. E Oswaldo falou, na verdade, eu acho que você, Paul, é meu único amigo francês, sabia? Eu falei, Oswaldo, somos colegas, não confunda as coisas. Terceiro ponto, a questão da comunicação. Uma imagem que vem na minha mente é duas bolhas de algodão que se esmagam uma a outra. Isso, para mim, é a comunicação brasileira, que nunca magoa, porque não tem ângulo. Sabe? Porque você sempre fala com jeitinho, de maneira de não machucar. E isso é legal, eu gosto muito. De verdade, eu gosto muito, porque é uma coisa muito agradável. E, infelizmente, aí eu não vou falar na França, eu vou falar em Paris, porque é uma especificidade da minha cidade. Não é bem assim. Até comigo, eu sou parisiense. Eu estava lá há um tempo atrás, eu fui ver um cara na rua, falei, desculpa incomodar. O cara falou, não, desculpa. Ele saiu puta assim. Você vê dois parisienses conversando de longe, parece que houve uma batida de carro. Parece que um está falando para o outro assim, é você que vai pagar. Vou pagar nem fudendo, cara. Aí você chega perto, eles estão falando, na verdade, é o seguinte, essa roupa cai muito bem em você. Obrigado, minha mãe que fez.
Nós temos muito para aprender com vocês. Quarto ponto, questão de atendimento. O atendimento brasileiro, em geral, 99% das vezes, é de excelente nível, sabe? Isso é uma coisa incrível. Às vezes até o ponto que, na verdade, é o cliente que exagera, às vezes, no tratamento com os garçons. Mas isso eu gosto muito. Só que no início também, eu demorei um pouco para me acostumar. Eu entrei numa lanchonete um dia, eu lembro que a atendente falou assim, tudo bem, meu amor? Boa tarde, senhora. Ela falou assim, você vai querer um café, meu bem? Pedi um café, ela voltou 2 minutos depois e falou assim, sobremesa, meu anjo? Falei, moça, tá indo muito rápido. O problema não é contigo, é comigo. E em Paris, não é assim. Eu tenho um pouco de vergonha dessa parte da minha cidade. Tem outras partes que são maravilhosas, mas essa parte do atendimento, realmente, ela me dá um pouco de vergonha. Porque às vezes você está num bistrô em Paris e acontece o seguinte. Você entra, o garçom te vê, você chama o garçom, ele não vem, cara. Uma vez eu estava no Rio de Janeiro, num boteco, percebi que é um outro funcionamento. Eu entrei no boteco, o garçom me viu, eu não chamei ele. Ele veio, ele sentou, ele tomou uma comigo, cara. Enfim, agora tem um contexto que tem que falar, obviamente, com respeito, mas tem que falar que vocês não são tão educados. É o trânsito. Eu experimentei isso quando eu comprei um carro em Maringá. Eu estava dirigindo e passou um cara que furou a fila. Eu odeio que façam isso. Abaixei o vidro. Falou, tem fila aqui, moço? Ele respondeu, vai tomar no cu. Falei, para isso também tem fila, moço. O cara começou a me xingar, falei, se quer xingar, vamos xingar, do meu jeito também, né? Filhão da puta! Senti que não tinha dado certo, falei, vou xingar em francês esse cara. Mec, on est à Maringá, c'est pas pour ça que tu peux faire tout et n'importe quoi avec cette voiture de merde, prends-la et casse-toi, je veux plus jamais te voir. Ele desceu do carro. E eu. Ele colocou a mão, comecei a pedir desculpa. Foi mal, fui muito além do meu pensamento, igual eu costumo fazer no Twitter. Ele se aproximou mais um pouco, a uns 10 centímetros do meu rosto, comecei a pedir mais desculpa ainda. Se aproximou um pouco mais, a 5 centímetros do meu rosto. Eu estava morto de medo, assim, do que ia acontecer. Aí ele falou assim, me beija. Enfim, uma maneira que eu achei para terminar meu show é ler uma carta que na verdade, uma maneira de expressar minha gratidão a vocês. O Brasil me acolheu de uma maneira incrível. Eu tenho consciência também, e eu gosto de falar disso, que o Brasil que eu conheço não é necessariamente o Brasil que outras pessoas conhecem. Se eu fosse negro, mulher, gay, sabe? Às vezes são outras realidades, eu tenho consciência disso. Mas o fato é que eu me sinto muito grato. E eu quis escrever essa carta em língua portuguesa, para os franceses, para falar sobre o Brasil, e é minha maneira de homenagear vocês. Caros amigos franceses, estou há 8 anos nesse país tão longe do nosso, chamado Brasil. Chegamos no Brasil com minha esposa e filhas em 2015. Desde o início, a família da minha esposa nos ajudou muito. No terceiro dia, uma vizinha nos deu, isso é verdade, todos os acessórios para equipar nossa cozinha. Entendi que a generosidade de muitos brasileiros é sem limite. Aliás, devo dizer que muitas coisas são sem limites aqui. E até existe uma expressão popular, quem tem limite é o município, nós não tem irmão.
Como em qualquer lugar, várias coisas podem ser melhoradas. Porém, aqui se pode ver coisas sensacionais que nós, franceses, deveríamos considerar. A pizza dois sabores, os motéis, fazer memes de qualquer coisa, a frase Deus me livre, mas quem me dera, a paçoquinha, o cuidado aos dentes, o pão de queijo, a comida por quilo, arredondar o troco, o lixinho no câmbio dos carros, na frente, simples e genial, o pix, a farinha de mandioca, a ausência de tsunami, de conflito religioso, de guerra, de terrorismo. E ainda muitas coisas incríveis. Incríveis no sentido de fantásticas, mas também no sentido de que não são críveis. Não dá para acreditar. Que é o sentido literal da palavra incrível, apesar que literal geralmente não é literal aqui, por incrível que pareça. Quero fazer um convite a vocês, franceses. Venham visitar o Brasil. Ao contrário do que pensam, aqui não é carnaval o ano todo, mas tudo é motivo para festa. Natal, Réveillon, casamento, aniversário, mêsversário, batizado, chá de cozinha, chá de bebê, chá revelação, dia de santo, 7 de setembro, dia das crianças, festa junina, festa julina, até festa agostina já vivem. E como o brasileiro ama fazer festas, ele também importa. Halloween, Oktoberfest. Se bobear, daqui a pouco, eles comemoram a queda da Bastilha. O brasileiro ama misturar. Ele mistura as comidas, ele até mistura as pessoas através do que chamam de abraço. Como é bom dar um abraço brasileiro. Algumas pessoas podem ver essa mistura brasileira com maus olhos. Um rompimento de cultura. Uma afronte às tradições. Mas é como se esse país fosse um grande liquidificador e tudo que a gente coloca nele se torna parte de uma deliciosa receita chamada brasileiro. Eu não estava esperando, mas achei fofinho esse gemidão de vocês aí. De verdade, assim, de verdade. Após 8 anos no Brasil, me vem uma imagem na mente. O europeu tem uma alma de adulto sério e rígido. O brasileiro tem uma alma de criança brincalhona. Uma criança com tanta espontaneidade, tanta criatividade e tanta vida, que no final não dá para não se apaixonar. Literalmente. Muito obrigado!